tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Estimados irmãos no sacerdócio, Monsenhor Romilton Augusto, reitor e pároco desta basílica e desta paróquia, estimado Padre Júnior, vigário paroquial, queridos radio-ouvintes da FM Ativa de Borda da Mata, querido povo de Deus aqui presente na basílica, nós estamos celebrando a oitava da Páscoa, inserida dentro de um tempo que nós chamamos tempo pascal, dentro de um ciclo que nós já vivenciamos: a quaresma, tempo de preparação, depois nós vivenciamos o tempo pascal, que é o ápice deste ciclo, e agora nós vamos nos estender durante 5, 7 semanas, que nós chamamos de tempo pascal. Nos 3 primeiros domingos, só para nós podermos nos afeiçoar a liturgia, a Igreja vai tratar nesses 3 primeiros domingos sobre a evangelização através de Cristo ressuscitado. O Papa Bento XVI, o Papa Emérito Bento XVI, numa de suas homilias no sínodo sobre a nova evangelização, ele disse o seguinte: que os fiéis serão atraídos não para o proselitismo, mas sim para a atração. Proselitismo, para que nós possamos entender, é uma vertente da doutrina que prega as verdades da fé cristã, importantes, necessárias, mas não são esses que irão atrair os fiéis, e sim o testemunho, e sim o amor que nós cristãos devemos dar à Igreja, e as pessoas vendo o nosso testemunho sentem-se atraídas para participar conosco. O Papa Francisco, recentemente, ele usou a expressão italiana de Chiesa Ospitale, quer dizer o quê? A Igreja tem que ser hospitaleira. É exatamente através do acolhimento, é exatamente através do exemplo de cada um de nós que as pessoas vão se sentir atraídas, vão se sentir amadas, vão se sentir confortadas por Cristo através do nosso testemunho e vão desejar também participar desta comunidade. Nós vimos isso na primeira leitura. Os primeiros cristãos voltados para a fé pascal, para o Cristo ressuscitado, como nós vimos aqui, vocês podem abrir seus folhetos, no número 6, eles diziam que eles eram perseverantes em ouvir o ensinamento dos apóstolos, fiéis à doutrina, deixam-se envolver por aquilo que receberam dos apóstolos, na comunhão fraterna, todos juntos, reunidos, na fração do pão e nas orações. Daí nós percebemos que é exatamente dentro da comunidade, na espiritualidade pascal nós somos chamados a isso, dentro da comunidade que nós podemos exercer o nosso cristianismo. Não é isolado da comunidade, não é tendo uma fé individual que nós vamos reconhecer Jesus Cristo e dar testemunho dele. E os primeiros cristãos, cientes disso, os seus exemplos nós ouvimos, nós podemos ver lá no final. E o Senhor acrescentava o seu número mais pessoas que seriam salvas. Então nós cristãos, os nossos papas recentes, estamos chamando a nossa atenção para isso. Que nós sejamos um povo acolhedor. Que nós não cortamos tanto com as feridas ao que ocasionou as pessoas, mas sim porque elas estão precisando de Deus.
E nós somos chamados a ser esse novo povo que vai dar esse testemunho, que vai evangelizar através não só das pregações, porque a pregação ela tem que estar inserida com a vida. Porque a pregação ela tem que ter um conteúdo na existência, na existencial da entrega. Porque senão nós não seremos cristãos verdadeiros que anunciam Jesus Cristo. Então, a primeira espiritualidade que nós devemos pegar nesse tempo pascal é exatamente dentro da comunidade, diante do Cristo ressuscitado, que nós podemos anunciar. Que nós podemos anunciar Jesus Cristo a todos. E daí nós vamos percebendo que através da segunda leitura, que São Pedro fala para nós, desta catequese batismal, que nós, sendo batizados, é que nos insere como cristãos. Antes do batismo, nós somos criaturas, criadas por Deus. Com o batismo, nós tornamos pessoas novas, cristãos, filhos adotivos de Deus e filhos, irmãos de Jesus Cristo. Mais uma vez, nos chama a ser anunciadores desta palavra. No Evangelho, enquanto Tomé não estava reunido com os apóstolos, ele não viu o Senhor. Tomé é a prefigura aquelas pessoas que querem ter sua fé fora da comunidade, que querem ter sua fé ao seu modo, ao seu jeito, como ele quer, a sua boa vontade, fazendo aquilo que lhe agrada. Quando ele age assim, ele não vê Jesus Cristo. Pode ver outras formas ou criar outras personalidades, mas Jesus Cristo verdadeiro ele não consegue ver. E isso nós vimos, se eu não tocar, se eu não ver, se eu não vou acreditar, porque ele não tem a experiência comunitária, a experiência de Deus presente inserida no meio do povo. Daí quando ele volta, ele faz a experiência da comunidade, ele faz a experiência junto com as pessoas que estão com ele, ele faz uma das melhores e maiores profissões de fé, meu Senhor e meu Deus. Então, meus irmãos, nesse tempo pascal, nós vamos percebendo isso. É exatamente na comunidade, com as suas fraquezas, com as suas limitações, com as suas necessidades, mas que Jesus aparece, sopra o Espírito Santo, dá a paz e a alegria. Porque nós vimos que eles estavam com medo, com as portas fechadas, mas estavam juntos. E simplesmente o fato de estar juntos, Jesus aparece e lhes dá a segurança que eles precisam. E nós vamos percebendo, domingo, entardecer, primeiro dia, aparece ao, novamente no oitavo dia, no domingo. Nós cristãos somos pessoas que celebramos a memória de Cristo no Dies Domini, dia do Senhor, domingo. E nós vamos perceber isso. Domingo é o dia do Senhor. Deus está inserido na comunidade. Jesus está inserido na comunidade. Onde nós ouvimos as Escrituras. Onde nós fazemos a fração do pão. Isso é importante. Que nós, estabelecidos, fortalecidos pela palavra, pela Eucaristia, daí nós somos anunciadores, acolhedores de Jesus Cristo, aonde nós estamos, na sociedade, na família, no trabalho. Então, que iluminados pelo Filho que vai nos acompanhar ao longo de todo esse tempo, que é Jesus Cristo ressuscitado, possa também iluminar as nossas mentes, iluminar os nossos corações, para que nós sejamos verdadeiros cristãos, hospitaleiros, que acolhem a todos, e também que nós possamos ser verdadeiras pessoas cristãos que dão testemunho e através do testemunho anunciam Jesus Cristo a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja. Então, no folheto número 11, nós vamos rezar o símbolo Niceno Constantinopolitano. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso. Criador do céu e da terra, e todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio
Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem.